Depois eu perdi. Qual preferido? Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Mais um dia de trabalho, tá? Hoje, quarta-feira, 6 de setembro, véspera de feriado, né? Amanhã, 7 de setembro. Então, hoje, será que vai ser bom ou será que vai ser amanhã, né? No feriado. Agora são aproximadamente 7 horas da noite, dois pedidinhos, tá? Uma pizza já tá montada ali, é 64 queijos, 6 calabresa. E agora vou montar outra pizza aqui. Né? São aquela entrega, essa é uma retirada, tá? Que é 6 estrogonofe de carne e 64 queijos, né? Hoje é dia de promoção aqui na nossa pizzaria, tá? É toda quarta-feira, qualquer pizza do nosso cardápio sai por R$41,99. Então, a promoção em si já faz o dia ser promissor, né? E hoje eu vi véspera de feriado, nós acreditamos que será um dia bacana. Então, a gente vai tentar gravar o máximo possível, tá? Durante a nossa noite, compartilhar com vocês. E no final fazer um resumo do que deu, se foi bom, se foi fraco, se foi na média, tá? Então, esse é um resumo. E a gente vai fazer no estilo que a gente tem feito. Vai gravando as pizzas, vai conversando um pouco, tá? Na quatro queijos aqui, só por curiosidade, para quem está chegando no canal agora, nós utilizamos requeijão da marca Vigor, tá? Provolone, cheddar e mussarela. Então são quatro queijos. A estrogonofe de carne, aqui tem algumas receitas. E a gente utiliza sempre a carne coxão mole, tá bom? Então vamos aí filmando durante a noite com vocês. Bom, galera, as duas primeiras já estão prontas e eu vou trocar o gás. Esse gás, na realidade, então eu deixei ela dar essa primeira aquecida no forno, ele já estava bem vazio, eu sabia que não ia aguentar trabalhar hoje, tá? Mas eu tento aproveitar o máximo possível. Hoje um botijão de gás desse, aqui para nós, o forno paulistano, modelo P40, tá? Independente de ser digital ou analógico, o trabalho vai ser o mesmo, o que muda é só o relógio. Nós temos feito a média de 160 pizzas por botijão, tá? Então, é o que a gente tem feito, eu aproveito o máximo com o botijão. Fiz aquelas duas, né? Falei para vocês que já tinha saído aquelas duas, já são mais três, então a gente vai continuar a nossa produção por aqui. Thank you.
dentro do nosso carro. Bom, pessoal, então 9h41 da noite, né? Ou seja, 2 horas e 40 minutos de trabalho, 37 pizzas vendidas, tá? Essa daqui é a última que eu estou fazendo da noite, meia portuguesa, meia benedito, não sobrou massa nem para nós, né? Fazer pizza, tá? Então, se tivesse mais, teria vendido aí no mínimo mais umas 10. É que realmente a gente passou um pouco despercebido, feriado no meio da semana. Depois também não achamos que sairia tudo isso, mas foi maravilhoso e a gente agradece por isso. Então eu finalizo esse vídeo por aqui. Se você ainda não deixou o seu like, deixa o like, isso ajuda demais a gente. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Eu te espero no próximo vídeo. Muito obrigado e até lá!